Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Estou de manhã aqui, pessoal. Agora são 7h10, 6h10 para mim aqui onde eu moro. E cara, estou hoje aqui para trazer para vocês aí, beleza? Uma notícia sobre uma atualização aí, pessoal. Vamos mudar todo o sistema de brinde. Já tinha falado para vocês que ia mudar a partir de janeiro, cara. E eu estou tendo que fazer isso para acabar com os atrasos, porque tá sendo muito formulário, cara. Eu não tô conseguindo entregar a tempo, ficar restocando estoque por ser muito formulário e isso tá atrasando os brindes aí, beleza? Tem muita gente que tá querendo se aproveitar, o pessoal tá tentando profitar em cima dos brindes, daquela mesmo sistema. Vocês sabem, eu sempre deixo o brinde de US$ 1 aí dando um valor legal, às vezes dá mais de US$ 1 para dar uma ajuda para quem deposita aí. Só que o cara vai lá e deposita 25 vezes de US$ 1 para profitar em cima dos brindes. E brinde não é para profitar, brinde não é para compensar depósito, brinde não é para pagar depósito. Brinde é literalmente um brinde que eu dou para quem deposita no meu código. Igual tem youtuber que faz sorteio e uma pessoa ganha, eu pego e dou brinde para todos ganharem. Eu divido, claro que se eu fizer sorteio sairia às vezes mais barato, às vezes mais caro. Porém, como eu dou brinde, muitas vezes sai muito mais caro, porque pega aí uma média de no mínimo R$ 5 ali para 2.000 formulários, 2.000 brinde. Então, cara, sai bem caro e eu vou continuar com o sistema de brindes, porém a gente vai mudar. Primeiro de tudo, brindes via skin vão praticamente acabar. Por quê? Tem o trade ban da Steam, tem que ficar restocando, demora muito e tem que ficar fazendo manual entregando ali. A pessoa tá com problema no trade rally, a pessoa tá com trade ban, ou a pessoa não aceita trade. Aí, cara, um mês inteiro para entregar brinde, ele não dá para entregar 2.000 brindes em um mês, cara. Via skin, é impossível. Que a gente vai fazer? Brindes agora existirão a maior parte via gift card e via Pix, beleza? Então, cara, você vai depositar, vai receber o gift card. Hoje, praticamente, provavelmente, eu vou receber todos os gift cards. Então, eu vou ter um negocinho ali para mim poder pegar todos os gift cards. E a ideia é que o gift card seja entregue no mesmo dia, beleza? Ainda não vai ser hoje a entrega ainda. Eu tô esperando o site liberar para mim. E eu vou ter um limite, por exemplo, todo mês eu vou ter ali US$ 2.000, US$ 1.000 de gift card. E esses gift cards eu vou poder tirar ali e enviar para quem depositou. Ou seja, as entregas vão ser ali praticamente no mesmo dia, 2 horas depois, 4 horas depois, então vai ser um sistema muito melhor. Pix ainda vai continuar aí alguns dias, porque Pix nem sempre tem dinheiro na mão, tem que esperar cair dinheiro. Porém, gift card, quem escolher, cara, vai receber praticamente no mesmo dia, beleza? Ah, os brindes vão ser menores valor? Não. Vai continuar a mesma coisa, vai até melhorar um pouco o gift card ali. Ah, eu depositei US$ 400, eu quero continuar recebendo skin. Posso? Pode. Cara, depósitos maiores aí, acima de 10 dólares, 20 dólares, 50, 100, não quer gift card, quer escolher uma skin? Entre em contato no Discord que a gente vai lá e escolhe uma skin pra você, beleza? Lembrando que skin vai demorar mais, entregas na hora vai ser gift card, tá? Como que eu vou receber o gift card? Você vai ter a opção no formulário de colocar seu WhatsApp ou o seu e-mail ou o seu Discord e eu vou enviar o gift card pra você. Você vai vir aqui, simplesmente vai escolher aqui G2A promo code, vai colocar pombo, que vai dar 40%, ou 100 amigos, se no caso você for gift card de 100 dólares, e você vai utilizar e vai receber na hora com bônus. Todos os gift cards são com bônus, tá? Eu fiz o formulário, depositei, ganhei o gift card e depositei de novo no Pombo, tá? Lembrando, todos os gift cards são obrigatórios usar meu código, tá? Porque é claro, eu tô dando gift card, cara, então, tipo, pra ajudar vocês também vai lá e deposita. Ah, eu usei o seu gift card de bônus, posso fazer formulário de novo? Pode, sim. Então vai ficar um ciclo aí, você faz, deposita, faz formulário, aí você ganha o um brinde gift card, vai lá, usa o gift card, ganha outro brinde e fica um ciclo assim, beleza? E cara, então basicamente é o seguinte, por enquanto tá aqui esses valores, pode ser que mude, beleza? De 1 a US$ 2, USP de 5, R$ 5 flashback, tô limitando a um por dia porque muita gente abusando, depositando várias e várias vezes aí para tentar tirar o profit em cima do brinde, não é ideia, você está ligado? Eu tô aí a mais 3 anos dando brinde aí, cara. Desde 2019 aí, vai fazer 4 anos dando brinde aí. E eu nunca fui intuito de dar profit ou pagar depois de ninguém. Todo mundo aqui é grandinho, todo mundo que deposita aposta é porque quer apostar. A gente que tem, que é criador de conteúdo, que divulga, a gente tem o código, ajuda, o depósito ajuda no código, mas, cara, a gente não ganha o que você deposita. Isso daí é claro, eu não ganho o que você deposita, eu ganho pelo marketing. Então, cara, não tem como eu ficar pagando o depósito do cara que quer profitar em cima do depósito, tá ligado? Então, tipo assim, tem gente que a gente tenta, a gente faz até onde dá o sistema, mas muita gente abusa e vocês sabem disso, tem muita gente que se aproveita disso. Então, cara,
1 a 2 dólares recebe o flashback. Ah, depositei 4 dólares 3 vezes hoje. Então, é só o limitado é só esse daqui. Se você depositar 4 vezes de 1 dólar, você pode juntar os depósitos, faz um formulário de 4 dólares e recebe um gift card de 1 dólar, beleza? Cara, então basicamente é flashback, R$ 5, 2 a 3 dólares, R$ 7 aqui skin, Cyrex, limitado a 1 por dia também. E de 4 a 8 dólares aqui, é ilimitado, você pode fazer quantos quiser, vai receber praticamente tudo no mesmo dia em gift card, 1 dólar, 2 dólares, 3 dólares, 5 dólares, 10 dólares, 12 dólares até 15 gift card, 20 a 40, 45 a 60, depósito de 400 dólares, se quiser em gift card, a entrega vai ser mais rápido, porém, acima, né? Ou se você quiser em skin ou em Pix, a gente também combina ali, é só entrar em contato Discord aí, ou WhatsApp, tá? A gente combina ali o seu brinde certinho para você receber. Ah, esse daqui eu tenho que apagar essa parte aqui. Ah, não, tá. Essa parte aqui eu já paguei. Essa parte aqui é pra quem quiser depositar 15 vezes, 20 vezes e tal. E brinde em gift card também, pra aí vai receber bem rápido também, beleza? Quer escolher uma skin no lugar? Se você não quiser gift card, quiser escolher a skin, marque isso daqui, entra em contato do Discord pra gente escolher a sua skin. É, brinde via Pix para acelerar a mesma coisa. Marca aqui o Pix, coloca seu Pix no formulário. Se quiser entrar em contato Discord, se não quiser, lembrando, os brindes via Pix são sempre 60% do valor do que for o resto. Se você vai ali receber 100 dólares via brinde ali, 400 dólares, via Pix vai ser 60% desse valor, beleza? Porque uma skin não vale 100% do valor, tá? É, acima de 800 dólares depositado, brinde especial. Cara, acima de 800 dólares, brinde especial via Pix de 1.000, sim. Ou até 3 mil. Quanto mais depositar, mais você ganha. E lembrando que o top depositante do mês ganha R$ 1.000 de Pix. Mas o top vezes depositado ganha R$ 500 em Pix, beleza? Eu tô fazendo as entregas aí, pessoal. Eu vou mostrar aqui para vocês o Discord agora. Ontem eu fiz uma grande remessa de faz foi R$ 1.500, R$ 1.800 em Pix, beleza? Uma grande remessa em Pix. Tá tudo aqui no Discord. A sala de comprovação. Fazendo bastante brinde, estava atrasado. Hoje eu vou fazer mais remessa em Pix. Para dar uma ajeitada nesses brindes que ficou atrasado aí por conta de ter sido muito formulário, final de ano, várias coisas juntou aí. Então, se você tá com um formulário atrasado, entra em contato comigo que eu já envio hoje para você via Pix, beleza? E hoje, dia 20, provavelmente eu já pego os gift cards e a gente vai começar a ativar. Já pode depositar, fazer o formulário para participar desse novo sistema, cara. Primeiro momento que eu pegar o gift card, vai começar as entregas. E lembrando, vai ser muito rápido as entregas agora. Se você depositar 3 vezes no dia no sistema de gift card, você vai receber no mesmo dia 3 vezes, beleza? A não ser que chega muito, muito depósito, eu tenho que restocar os gift card aí. Pode ser sim que dê um delayzinho, mas isso daí eu aviso de começo. A gente vai ter bastante limite de gift card. Acho muito difícil bater tão cedo, tão rápido o limite, tá? Formulário continua ilimitado, não vou colocar limite, todo mundo que usar vai receber. Lembrando, pessoal, atrasos acontecem, não tem o que fazer, não depende só de mim, eu dependo de dinheiro que vem de fora, muita coisa pode acontecer. E porém, agora, cara, com esse novo sistema, praticamente a gente resolve a questão de atrasos, beleza? E basicamente, cara, é isso. Cara, essa questão aqui de limitação aqui de 1 dólar por dia, 2 dólares. Lembrando, é pra tirar esse pessoal que quer ficar profitando com brinde, tá? Brinde não é para profitar. E mais aquilo, cara, se você é o cara que deposita todo dia, deposita várias vezes ali e tal, pode depositar 1 dólar, 2 dólares, deposita ali, entra em contato que a gente vê um brinde diferenciado pra você, a gente junta seu valor, vê um brinde melhor, beleza? Do que ver um brinde, do que esse brinde aqui. Isso aqui é o formulário, é o padrão, tudo é mudável, entra em contato, a gente conversa. Porém, cara, isso daqui vai resolver bastante nossa questão de delay, de problema de demora. E os gift cards vocês vão poder depositar, postar, receber, apostar de novo, fazer mais formulário. Então cria um ciclo para você receber no brinde praticamente infinito aí, beleza? Basicamente isso então, pessoal. Esse foi o vídeo explicando aí o novo sistema. Lembrando o código sem amigo, código pombo. E são os códigos aí. E agora 2023 vamos começar com bastante coisa. Todo vídeo vai ter sorteio de 3 gift cards para vocês praticamente de 1 dólar. Esse vídeo aqui tem 5. O primeiro a pegar o gift card, colocar aqui pombo e colocar o gift card aqui, ó, ganha 1 dólar e 40, beleza? O gift card ele vem com uma interrogação, é só você descobrir o número que tem no meio daquela interrogação ali. O primeiro a colocar ganha 1 e 40, são 5 ao todo, beleza? Boa sorte a todos aí, bora lá, vai ter muito vídeo, muita coisa nova chegando aí nesse ano de 2023, principalmente começando por esse sistema aí único aí que a gente tá fazendo para entregar brindes no mesmo dia, assim a gente consegue dar muito mais brinde. Vocês conseguem receber muito mais rápido, sem problema de delay, sem demora, sem nada. E assim todo mundo sai ganhando, beleza? É isso então, valeu!